今日久々の、スタメンということで、まず試合に入った時 hoje の e muito tempo, né, e sem jogar. O que você sente hoje? Primeiramente eu quero agradecer a Deus pela oportunidade que aconteceu, agradecer a comissão técnica que acreditou em mim nessa semana e eu pude corresponder ao máximo, saindo do jogo sem tomar gols. E muito feliz porque o grupo estava confiando em mim, me passaram confiança e entrei tranquilo, sem peso, sem nada e consegui fazer meu trabalho bem feito. そうですね、まず皆さんに感謝したいと思います。それとあと今週1週間やってきて、僕を信じてくれた、スタッフの皆さんに感謝をしたいと思います。そして、今日久しぶりに試合ということで、すごく自分にとっても、大事な試合になると思ってたので、その試合でやっぱり無失点で、いいディフェンスをして、勝てたということは本当に、素晴らしいことだと思います。今日の相手が首位のコロンビアということで、どういう対策をしていらっしゃいますか？que você estava pensando para defender contra eles e time forte? Como eu sempre penso, né? Independente da posição que o time está, a gente tem que entrar e fazer o nosso jogo e cada um fez a sua parte, contamos com a sorte e podemos sair com a vitória. そうですね、相手がどうとか、首位とか関係なく、自分たちのやることっていうのはいつも変わらずに、自分たちの、それぞれの仕事をして、勝利に向けて、目指すっていうことだけを考えて今日はやりました。最後まで今日は守備が、無失点 Até o final a gente conseguiu segurar bem, defender bem. O que você sente? Fruto de treinamentos, né, que eu venho fazendo, não só eu, como todos os zagueiros venho fazendo diariamente para poder chegar no jogo e poder executar o trabalho perfeitamente para que a gente possa não tomar gols. そうですね、自分だけではなくチーム全員が今週1週間、すごい厳しい練習をしてきた成果だというふうに思っています。今後に向けての、サポーターに向けて Mensagem para a torcida. Que continue nos apoiando até o final, acreditando em nós. O campeonato ainda tem muita coisa pela frente, vamos batalhar pelo máximo, pelo melhor e esperamos poder dar muitas alegrias à torcida e que eles continuem confiando em todos. まだ半分も終わってないんですけど、最後の試合まで僕たちを応援していてほしいと思います。そしてサポーターというのは僕たちに喜び、モチベーションを与えてくれるものだと思いますので、これからも応援よろしくお願いします。E gostaria de agradecer também o apoio deles que desde o início sempre me apoiaram na minha contusão em todas as situações que eu passei no clube. Todos me apoiaram e quero agradecer pelo carinho e pelo respeito. そして厳しい時も自分が怪我している時も支えてくれたサポーターに本当に感謝を言いたいというふうに思います。これからも本当に感謝の気持ちを持ってやりたいと思いますのでよろしくお願いします。